Boa! Estamos começando aqui mais um Unicast, podcast oficial da Universidade Marketplace. E sabe com o quê? A gente está aqui para fazer você vender mais. Ter lucro, né? Exato. Sem falar. Passamos da era só do vender mais, do imprimir nota. O tema do dia de hoje é: o que pode falir a sua loja nos Marketplace? É um tema de muito importante mesmo.